Yad Hassan, de 51 anos, foi encontrado morto na porta do bar em que trabalhava na cidade de Nova Serrana, em Minas Gerais. Segundo a polícia militar, ele foi morto com vários disparos de arma de fogo e encontrado por vizinhos na porta do próprio estabelecimento. Segundo a polícia militar, a vítima usava documentos falsos e já morava na cidade mineira há alguns anos. Só que ninguém da cidade sabia que ele era foragido da justiça e que cometeu crimes bárbaros em Jataí. Crimes que no passado chocaram toda a região. Em 2017, Yad atropelou e matou Pedro José Divino Neto, que tinha 19 anos. Yad dirigia uma caminhonete bêbado e em alta velocidade. Ele atropelou o jovem que estava em uma moto estacionada em uma calçada. O impacto da batida foi tão forte que Pedro foi arremessado a mais de 7 metros e a moto a mais de 20 metros. Logo em seguida, Yad Hassan fugiu, mas foi preso horas depois do crime. Deixou ele lá jogado igual um cachorro e aí ficou. Ninguém manifestou em saber como que tá, porque é difícil, lá em Santa Helena é difícil. O hospital é bom, mas não deixa entrar. Fica um, vai e vem, nós não temos condição. Pelo atropelamento de Pedro, Yad ficou preso alguns meses, mas conseguiu responder em liberdade. Já em 2018, ele participou de outro crime, dessa vez ainda mais bárbaro. Yad e outros dois homens mataram Marco Túlio Caetano da Silva, de 18 anos. O corpo do jovem foi encontrado por mergulhadores do Corpo de Bombeiros, quase 10 dias após o assassinato. Na época, Yad e apenas um dos comparsas foram presos. A morte de Yad será investigada pela Polícia Civil local e, até o momento, ninguém foi preso. O corpo de Yad foi velado em uma mesquita e, em seguida, enterrado em Jataí.